Bem, gente, eu resolvi passar para vocês aqui o datasheet. Não é bem o datasheet, é a substituição do transistor de saída horizontal Q404. Q404 é o saída horizontal. Ele estava em curto. Eu já fiz o exame todinho, que vocês já conhecem como é que eu faço. Em outros vídeos vocês já viram. É o 17. O saída horizontal, o 17, o original dele. Vou mostrar aqui, o esquema tá meio apagado, mas vou ver se dá para mostrar para vocês aqui no esquema, colega. Depois eu mostro lá no computador, que fica melhor a imagem. Mas eu vou mostrar aqui. Eu já fiz, ó, já fiz substituição dele pelo o 1554, que é daqueles transistor das televisãozinha preta de 20 polegadas da Toshiba. Também deu e não voltou não, nenhum, hein, gente? Ele é o F, ele é o J. O fabricante bota FA e F, mas no transistor só vem só vem J. Só vem J 68 06D 6806D. Vamos olhar lá no transistor. Pois bem, isso aí tudo é substituto, esses dois aí, ó. 2508DX. Pode colocar sem medo. E o 1554 não volta, coleguinha. Não volta, que eu fiz e não voltou. Agora vamos ver o que eu vou colocar agora, porque eu não encontrei. Daqui a pouco eu mostro. Esse aqui é o que estava nele. Vamos olhar aqui bem direitinho. Pra ver se dá para mostrar aqui, coleguinha. Aqui. O reflexo. Ó. J68. Peraí que eu vou ver se eu procuro a posição aqui. Dá trabalho, colega. J6806D. Pois bem, coleguinha, aqui é o transistor original que veio no televisor. FJAF6806D. Só que no transistor só vem o J. Não vem essas outras letras não. Porque essas outras letras aí são os códigos aí dos fabricantes. Ninguém. Eles mesmos só colocam o J. No próprio transistor. É o J6806D. Eu vou procurar um transistor que substitua ele aproximadamente com esse resistor. Olha, ele é 1500 por 750 volts. No coletor, a corrente contínua é de 6 amperes. 6 amperes. A corrente de pulso de coletor é 12 amperes e a potência dissipada é 50 watts de potência. Aí aqui é grau de temperatura, blá, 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 não vou levar em conta isso não. Então como eu tenho poucos transistores aqui, eu vou fazer um teste com esse aqui, coleguinha. Olha. É o D1426. Esse transistor aqui é do Toshiba antigo. Tenho muitos deles guardados aqui. Então eu vou fazer um teste com ele e vou ver se dá para aguentar. Eu vou fazer o serviço, vou entregar. Se ele não der retorno, aí eu já coloco na minha cadernetinha ali, ó. 50 ohm também o resistor, é. De base para emissora, 50 ohm. Tem um diodo interno, ó. Diodo interno, coleguinha. Eu nem olhei se no outro tinha. Vamos ver. Tá aqui, coleguinha. Olha, o F6806D também tem o diodo interno, ó. Também tem o diodo interno. O resistor de 50 ohm e o diodo interno, ó. Do coletor para o emissor, ó. Ok? Então,
Esse transistor aqui, ele tem o diodo e tem o resistor de 50 ohms, igualzinho. Só, coleguinha, que ele é 1500 por 600 volts, tudo bem. A voltagem aqui de coletor para emissor até que é maior, 600, lá é 500, né? Mas sobre isso aí não é problema não, o que vale é aqui, coleguinha, olha. O que vale é aqui, ó, a amperagem, coleguinha, olha. A amperagem de base para de base a corrente de base, ó, é 1 ampere, ó. Pensa aqui até que é boa, é 80 watts de potência. Potência boa, coleguinha. Então vamos ver aqui. Corrente de pulso. Coletor corrente contínua 3 ampere. Base, corrente. Aqui não está dizendo a corrente de pulso. Vamos olhar aqui no se mais embaixo tem. Bom, gente, vocês estão vendo aí que esse datasheet aqui não diz a amperagem de corrente de pulso. Corrente contínua, é 3 ampere. Base emissor 5 volts, 80 watts. Então, coleguinha, não diz a corrente de pulso, esse datasheet aqui desse transistor. Mas eu acho que a amperagem dele deve ser boa, porque esse transistor aqui é o que vem naqueles televisor da caixinha preta, aquele da Toshiba, sempre Toshiba, que tem vários modelos que vem com ele. Esse aqui, o D1426, ele é muito bom. Apesar de aqui não dizer a corrente de pulso, que lá no outro é 10 amperes. Aqui não tem dizendo, coleguinha. Só diz a corrente de voltagem de corrente contínua, que é 3,5 volts. Corrente contínua. Olha aqui, coletor corrente contínua, 3 amperes. Então, como ele não está dizendo a base o total do pulso, da corrente de pulso do horizontal, que é muito alta, não está dizendo aqui nesse modelo, não diz, nesse transistor, não diz. Não diz, terminou aqui e não diz nada. Encerrou, pronto. Encerrou, não diz mais nada. Ok? Eu vou colocar ele, vou fazer o teste. E tenho certeza que vai ficar beleza de creusa, coleguinha. E quando vocês pegarem um também desse, já fica sabendo que esse transistor tem muito desse televisor que vai tudo pro lixo, porque é antigo demais, dá muito problema. Aí o cara conserta num canto, volta no outro, dá defeito no outro canto. Conserta num lado, dá defeito no outro. Aí não compensa mais consertar ele não, porque os capacitores eletrolíticos já estão tudo fracos. Então a gente utiliza pelo menos componente que não fica fraco, que é o transistor de saída de potência horizontal, o driver. A gente tem muitas coisas ainda que aproveita, né? O flyback dá em quase todos os televisores. Esse flyback desse televisor aqui da caixa preta dá em quase todos os televisores de 14 e 20 polegadas. É quase os mesmos, né? É só trocar e partir pro abraço. Então, vocês já ficam sabendo, né, que o D1426 dá no televisor moderno, os últimos televisores cinza que saíram da Centro Toshiba. Porque eu já botei várias vezes. Mas nesse vídeo aqui, nesse conceito desse televisor aqui, eu vou dizer para os coleguinhas qual é o substituto que dá beleza de creusa para eles ficarem sabendo do transistor antigo que eu vou mostrar agora a vocês lá na bancada, que é daqueles que tem a parte metálica atrás, que fica é a parte viva, né? Que ele é parafusado no dissipador, e o dissipador é a parte viva do coletor. Vou mostrar agora a vocês aí. Volto já, coleguinha. Volto já, coleguinha. Então, coleguinha, se eu coloquei
o 1554 e não voltou, então pode colocar sem medo o 1426, coleguinha. Pode colocar sem medo 1426, que ele é daqueles televisores antigos da Toshiba, aqueles da caixa preta. Ok? Ele lá no datasheet dele, ele não diz a corrente de pulso, não. Não diz, que antigamente os fabricantes não colocavam, não, que era pra gente não saber qual era que colocava para substituição. Mas agora, os datasheets modernos, ele tem a parte de trás, é o coletor, a parte de blindagem, essa parte aqui, ó, o corpo dele. O coletor dele, ele é vivo. Então, você não pode colocar o dissipador encostando em nenhuma parte do aparelho, em outras partes metálicas do aparelho. De forma alguma, tem que ficar bem isolado o dissipador. Eu coloquei esse dissipador para ficar garantido. Mas eu acho que esse bicho não vai chegar nem a esquentar. Mas como ele no televisor antigo ele é colocado no dissipador, eu vou colocar esse dissipadorzinho só para garantir. Mas ele vai trabalhar frio, porque essa plaquinha aqui, o consumo dela é pouco. Esses televisores, o 17, o consumo dela é pouco, não chega nem a 50 watts de potência. E os antigos eram 70 watts, 60, 70, era mais consumo maior. Portanto, ele vai trabalhar mais frio nesse televisor do que no original que eu retirei ele. Entendeu, coleguinha? Pronto, então eu vou mostrar os dois datasheets deles dois para vocês verem. O original que estava nela é 10 amperes, a corrente de pulso, corrente de pulso. Esse aqui deve ser mais de 10 amperes, né? O fabricante não coloca, que é para nós não ter que comprar novo. Mas aqui na Eletrônica Espacial do Natal, nós não tem boquinha não para fabricante não, viu? Nós bota para torar neles. Nós tira qualquer problema e bota a boca no meio do mundo e ensina para os coleguinhas para tirar as broncas, ok? Vou colocar e volto já para a gente ver. Volto já, coleguinha. Pronto, coleguinha, já coloquei o transistor que vai substituir o J. Já coloquei. J não sei o que, não sei o que, não sei o que. Que eu esqueci. Olha, não esqueçam de testar o capacitor de largura, viu, gente? Eu aqui testei, tava beleza de creuza, não precisou trocar. Ok? Testei ele, tá na medida. Agora, não esqueçam, porque às vezes ele pode estar aberto. Então, o causador da queima dele não foi o capacitor. A quentura, né? A quentura é muito grande, porque esse transistor já foi em diel de fábrica, esse tempo todo funcionando. Aí ele fica saturado, ele esgota e entra em curto. No caso aqui, não foi problema do capacitor. Já coloquei ele aqui. E vamos conectar aqui o cabo do áudio pra gente dar uma ligadinha, né, coleguinha? Ligadinha no bichinho. Conectei o cabo de áudio. Agora, eu vou colocar aqui o... Já tá ali a entrada de AV. Vamos virar o bichinho e vamos ligar, coleguinha. Vou virar aqui pra gente ver ali no espelho. Vamos ligar o plug. Ligar o plug. Liguei o plug, o LEDzinho acendeu, coleguinha. Vamos olhar lá no espelho. Lá no espelho. Olha, coleguinha. Beleza de creuza. Vamos demorar um pouquinho, ver se ele esquenta, né? Bom dia a todos. Quero aqui vamos esquentar. Cumprimentar e agradecer a deputada. Ligado na TV André, Câmara. Convocação da sessão solene. E não tem direitos autorais na TV Câmara. Para vocês que fazem vídeo aí, gente, Polícia Federal, pode colocar na TV Câmara que não. Os direitos autorais não tem direitos autorais, não. Que é uma televisão pública. É do governo. Dizem que é nossa, sendo do governo é nossa, né? Ok? Cumprimentar os nossos então, deputados federais. Vocês agora já sabem. Já sabem qual o substituto. Os substituto para o televisor. É impossível. O 17. Qualquer coisa você já sabe aí. Dei três substitutos para vocês aí, para ajudar os colegas. Ok? Um abraço aí para todos os coleguinhas que estão chegando aí no canal. Os que não se inscreveram ainda, se inscreva, coleguinha. Se inscreva para quando sair vídeo novo, vocês
recebeu o aviso de primeira mão. Quem se inscrever e clicar lá no sinozinho, clica lá no sinozinho e na mãozinha. Para chegar lá o aviso, chegou o vídeo novo. Você se inscreve no canal. É fácil, coleguinha. Se você não souber, você pergunta lá no Google como se inscrever no canal. Aí a turma ensina, ok? E clica lá, ó, na mãozinha pra cima, se gostou, é claro. E no sinozinho, coleguinha, no sinozinho pra ele tocar aí, entendeu? Eu vou ver os comentários lá nos comentários do vídeo lá. Eu vou deixar também o endereço do canal aos colegas novatos que não sabem ainda. É entrar lá no canal e já tem lá os 236 vídeos. Tudo arrumadinho, numeradinho, de 1 até o 236. Para vocês assistirem desde o número 1 até o último. Se vocês quiserem assistir todos. Tem muitas dicas, coleguinha. Cada vídeo meu tem várias dicas, viu? Várias dicas, coleguinha. Principalmente os primeiros aí, pelo meio aí, os vídeos tem muita dica. Tem também a série do Toshiba que eu ensino passo a passo. Já estou no número 9, vou reiniciar novamente a série. Como é? Fazer a parte 10. Vocês assistam também, que é muito importante para quem é técnico. Tem muita dica boa, muita coisa a aprender. A gente nunca deixa de aprender, viu, coleguinha? Nunca, nunca, nunca. Sempre tem coisas novas para a gente aprender. Então vocês vão lá, assistam o número 1 e vai até o 236, coleguinha, para vocês verem como vocês vão aprender muita coisa. Cada vez que vocês assistirem um vídeo desse, vocês decoram na cabeça. Repetindo, assistindo o mesmo vídeo, vocês decoram. Eu, quando eu quero aprender algum detalhe assim, eu faço isso. Eu assisto 2, 3, 4 vezes. Se for um livro, eu leio 2, 3, 4 vezes. Aí pronto, não esquece mais nunca. Nunca, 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 nunca mais. Nunca mais, nunca mais, nunca mais. Bom, como aqui é parte viva, o coletor, eu não vou tocar no coletor com ele ligado. Vou desligar, pra ver se tá aquecendo. Desliguei. E vou pegar agora, sem medo, coleguinha. Homem, eu queria que vocês vissem. Frio, frio, só morninho, rapaz. É incrível, incrível. Só morninho, morninho, morninho. Ok? Vou dar mais uma dica aqui para os coleguinhas. Antes de colocar a tampa. Olha, gente. Vocês notam que aqui é onde entra a placa. Onde ela encaixa aqui embaixo na tampa. Encaixa aqui em dois guiazinhos aqui embaixo. Olha, ela corre aqui dentro. De um lado e do outro. Ainda aqui ela corre aqui dentro. Então, essa pasta aqui fica batendo no dissipador que você colocou, que eu coloquei. Ela fica batendo no dissipador que eu coloquei, do transistor. Então, eu vou retirar ela, essa parte de cima aqui, não precisa. Não precisa. Só precisa dessa parte de baixo. Então, você pode arrancar ela, puxando ela para dentro, ou para a direita ou para a esquerda. Você não pode puxar para cima não, que vai arrebentar o guiazinho aqui, ó. Então você puxa só pro lado de cá, coleguinha. Vou mostrar aqui, ó. Não bater mais, ó. Ó, o guiazinho continua. O trilhozinho onde vai correr a placa. Olha. Vendo? Pode cortar, pode arrancar sem medo. Porque não é a primeira vez que eu faço. Já fiz várias vezes. Não tem problema, coleguinha. Não tem problema. Se você me ama, que eu sou a chama. Eu sonhava ter. Olha aí. Ficou beleza? Não quebrou a trilhazinha. A placa vai continuar correndo dentro. Vai continuar correndo dentro bem direitinho. E não vai mais bater no dissipador. Porque o dissipador é uns 10 centímetros para cima um pouco. Pronto, coleguinha. Beleza de Creuza? Mais uma dica para vocês aí. Só puxar um pouquinho com o alicate que ele dá um estralinho e ó. Beleza de Creuza. Tchau. Volto já. Dizer que os militares, em determinado tempo da história do Brasil, fizeram parte de diversas revoluções. E nos dias atuais, quem iniciou a grande revolução foram vocês, policiais federais, na luta contra um grande mal que está arrasando o nosso país, que é a corrupção. Vocês fazem parte da grande revolução nos dias atuais do nosso país. Parabéns a todos os policiais federais e contem com a gente, contem com a bancada da Polícia Militar, com a bancada da Segurança Pública.
para melhores condições de trabalho. Adentrando os muros da escola e representam situações que muitas vezes vão incluir, não nas suas residências, mas dentro do ambiente escolar. A escola, eu sempre digo, ela tem uma característica muito especial, entre as várias características especiais que ela detém, que é esse equipamento de atendimento direto a milhões de crianças, a milhões de adolescentes todos os dias. Fiquem com Deus, colega. Um abraço. Até o próximo vídeo.